Thank you.
Había que ir un día a la aquella pared de alá arriba, debe ser un espectáculo. Hoy en la Suiza hoy. Sí, sí. Vale, vamos a ir para atrás, sí, por otra. Ok. Aquí a subir, aquí tengo escombros. Aquí tengo escombros, o más antes pode não gostar. Eso está claro. ¿Eh? Este ruido está claro. Thank you.
terá eletricidade? Acho que não, é plástico. Eu já estive lá em cima. Ah. Lá em cima dava para passar de moto. Mas para entrar, nós da outra vez entrámos do lado suíço. Uhum. E viemos assim. Por aqui não sei. Uhum. Vamos tentar entrar mais em baixo. Uhum. Aqui não. Aqui não, aqui é, uhum, é fodido. O que é que dizes? Passamos ou não? Eu como queiras. É fodido. Aqui não deve ter caminho, é só o campo. Pode ser. Vamos tentar outro ali. Ali tem outro. Não, aqui não. Tenho medo que seja privado, sabes? Já. Privado é fodido. Fodido aqui privado. Vamos tentar outro caminho mais em baixo para... Sim. Outra vez já fui para o outro lado, não me lembro. Já foi há muito tempo que eu vim. Uhum. Vamos tentar mais ali, mais sim, à frente. Thank you.
siempre van. Claro, andan por ahí en bicicletas. ¿Eh? Andan por ahí en bicicletas. Por ahí por la izquierda, mira. Mira, mira, esa.